Só um momentinho aí, pessoal. Já iniciamos. Antes de configurar aqui. Coisa rápida. Bem rapidinho. Salve Gabriel Miranda, seja bem-vindo. Um pouco minha câmera aqui que tá meio escuro. Um momentinho, pessoal. Os ajustes aqui que tava muito estourado. Agora ficou muito escuro. Ah, aqui tá bom. Bom. Show de bola. Se for chegando aí, já deixa o like. Certinho. Como é que tá, Gabriel? Tudo tranquilo? Como tu tá conseguindo jogar? Normal, por quê? Qual que é o problema? Testando o áudio. Tá me escutando, Gabriel?
Pessoal, a gente está agora com um novo esquema aí de Bizocoins, que são as moedas para você poder interagir aí na live, enviar áudios de susto e diversos áudios aí que estão todos na descrição da live, tá? Então ali na descrição da live tá tudo explicandinho, como é que faz para você ver teu saldo de Bizocoins. O pessoal que está entrando aí de início na live já vai receber 100 Bizocoins, né? 100 moedinhas aí para poder enviar o áudio à vontade aí durante a live, tá? E a cada 10 minutos você ganha 10 Bizocoins, tá? E tem um valor X ali para você que você usa para enviar o áudio, tá? Para enviar aí a custo ou a mensagem em áudio que tá pré-definida aí já. É só digitar exclamação e o comando daquele áudio que já envia na live, tá? É mais uma interação aí de vocês com a live, comigo aqui e eu com vocês, né? Ah, Gabriel Miranda, Xbox Live tá com um problema. Achei que fosse para todos os jogadores, mas bastante gente foi afetada pelo que. Jogo também. Ah, tá. Eu também tive problema. Eu ia fazer uma live hoje à noite de. Ou eu ia fazer de Gears ou eu ia fazer de Bruxa de Blair, tava meio assim. Mas, por último, eu ia acabar fazendo de Bruxa de Blair pra finalizar ele. E também, minha live não entrou. Então acho que não é só pra mim, né? Tem mais pessoas aí com o mesmo problema. Eu resolvi fazer de Green Hell, porque foi lançada aí a versão 1.0 desse jogaço aí de sobrevivência na selva, muito lindo. Muito bom mesmo. Esperando a galera entrar aí, pra gente iniciar. Os 10 primeiros que entrarem na live vão receber 100 bizocoins. 100 bizocoins. 10 primeiros. Então o Gabriel aí já vai garantir 100 bizocoins, Gabriel. Aí ó. O bot já vai falar aí na live que, ó. Os 10 primeiros a entrar na live ganham 100 bizocoins de início já. Aí já, vamos ver quem. Gabriel Miranda. Dita aí, Gabriel, pra testar. Ó, você já tava com 5 bisocoins, hein? Bisocoins aí. Agora tá com 105. Dita aí, exclamação, bisocoins. Pra gente ver, Gabriel, se tá funcionando aí tudo certinho pra você. Fazendo um favorzão. Fala aí, Mike Mark Wayne, o cara do like. Como é que você tá, Mark Wayne? Jogando muito lá? Fazendo, jogando Scum? Que você tá jogando agora? Conta aí pra nós. Quem estiver assistindo aí, se quiser se inscrever ali no canal do Mark Wayne, ele também faz live, tá? Gameplay e tal. Mvin. Salve, meus outros, boa noite, salve! Mvin? Seja bem-vindo aí. Obrigadão pela presença. Tô lembrando aí, pessoal, os 10 primeiros que entrarem na live prestigiar aí esse lançamento de Green Hell 1.0, sobrevivência na selva amazônica. O início da história a gente vai fazer hoje.
Espero fazer aí no mínimo uma horinha pra gente fazer o início da sobrevivência bem caprichado, né? Isso da história aí. Tava aguardando esse início da história, só tinha disponível o modo sobrevivência e agora já está disponível o modo história. Bem bacana, quero ver. Muito difícil mesmo. Vocês não vão ter que baixar a dificuldade, cara. Piso coins. Ah, agora foi, hein? A última você acertou. Bacana, bacana. Esse daqui é para PC. MVIN, daqui é para PC. Por enquanto ainda não tem para console. Lançou ontem. Foi ontem. Dia 20. Não, é. Foi ontem que foi lançado. A 1.0, né? Ele tava no acesso antecipado da Steam. Sei que eu comprei antes. Aí, Gabriel Miranda. Deixa eu ver quem tá aqui mais. M20 já vai ganhar 100. 100 pontinhos. Deixa eu ver você aqui, cara. Tô achando você? Não apareceu pra mim aqui ainda você. Tem que esperar mais um pouquinho. Quem mais tá chegando aí, deixa o like, deixa o salve aí no bate-papo pra eu saber, pessoal. Eu já vou colocando aqui os bisocões pra vocês. O Gabriel Miranda já gastou. Gastou aí, cara? Deixa eu ver aqui. Será que tá pra gastar quando se digita bisocões? Deixa eu ver aqui. Eu acho que tá pra gastar, hein, Gabriel. Para gastar, eu vou arrumar isso. Não, não tá pra gastar não. Fala aí, DK3 Games, seja bem-vindo. Por enquanto tá com zero, DK3. Já coloco pra você aí. Aparecer aqui pra mim. Coloco pra você. Aí, agora apareceu o Marcão N. Aqui. Gabriel Miranda. Agora tá certo. Mais Marco N. Vou pôr Bisoto Games aqui. Pro Games tem que dar 1.000 já de cara, né? Cara, aí tá faz tempo na live. Mais. M20, tá aqui. Apareceu. Quem mais tá aí? DK3, deixa eu ver aqui se aparece pra mim aqui. Já aparece DK3, já coloco aí pra você mais 100. Tá funcionando o som? Vocês já conhecem Green Hell? Quem tá assistindo aí já? Fala pra mim aí. Já conhece ou não?
Agora nós temos contamos aí com o sistema de ranking, tá? Da live. O pessoal que assiste aí também. Tem bronze, prata, ouro e diamante. De acordo com a quantidade de horas que assiste, vai aumentando aí a classificação. Beleza? Vamos iniciar então? Nunca viu? Então você vai ver hoje, M20. Vamos lá. É aí que o pessoal já tá saindo já. Não tem paciência, né? A galera sem paciência aí. Contar. Porque eu também não tenho muita paciência. Vamos lá, galera. Só que tá chegando aí. Muito obrigado pela presença. Quem ainda não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações e deixa o like para não perder o costume, galera. Vamos lá. Então, como eu tinha falado anteriormente, a gente foi lançado agora recente a versão 1.0 de Green Hell. Ele é um jogo de sobrevivência na selva amazônica, contando aí com todas as características. Realmente a flora, o bioma, os animais, tudo que tem realmente na selva amazônica tem nesse jogo aqui. Jogo muito bem produzido. Eu gostei muito já da gameplay antecipada que eu fiz, do acesso antecipado, e vamos iniciar a história hoje. Só estava disponível o modo sobrevivência, e a gente tinha disponível também a parte inicial da história, que ele é como se fosse um tutorial, tá? Vamos lá, vamos iniciar a história. Temos níveis de dificuldade aqui. Um passeio no parque, boas-vindas à selva, rei da selva, inferno verde. Esse daqui não tem nem, cara, não quero nem imaginar como que é isso aqui, porque o bem-vindos à selva eu não consegui sobreviver. Nem um dia. Nem um dia eu consegui sobreviver nisso aqui. Já fui picado por cobra, já de cara, já. No modo sobrevivência. Então vamos ver. Nível de um passeio no parque, o que que vai ser, ó? Modo pacífico, sem ataques hostis, você pode acabar entrando em perigo por conta própria. Recomendado para jogadores que querem focar na construção e na exploração. Esse é meu foco principal, tá? Mas vamos ver os outros. Sanidade desligado, tribos hostis desligado, predadores desligado, perda de nutrientes lenta. Beleza. Bem-vindos à selva. Esse daqui é mais a experiência balanceada, que ele mesmo fala. Recomendado para todos os jogadores. Sanidade ligado. Então você pode ir ficando louco de acordo com o decorrer dos dias. Achei bem legal essa proposta deles, né? Não é só fome, frio, sede, essas coisas. Tem tribos hostis também. Bem legal. Predadores, né? Cobras, jacarés, tudo que tem na floresta amazônica pode ter aqui. Perda de nutrientes normal. Vou baixar um pouquinho o som aqui, que tá muito alto, cara. Além de eu levar muito susto, eu começo a falar alto aqui no microfone também. Então, como vocês podem ver aqui, ó, sobrevivência, um passeio no parque e tal, eu já fiz aqui na versão 0.5. Eu vou sobrescrever aqui, ó, isso daqui, porque eu quero ter a mais experiência desde o começo de novo, porque quando eu joguei também, agora eu já posso ter esquecido alguma coisa. E eu quero que vocês vejam desde o começo como que é o jogo. Pegar a parte introdutória e tal. Souza, e aí? Esse daqui é só para PC, Souza. Black Cat, seja bem-vindo, pessoal. Tá chegando aí agora. Alguém sabe o que houve com o Xbox? Também, cara, não. Não consegui entrar. Anteriormente aí, não consegui entrar nele também. Só que tá chegando agora aí já de início, os 10 primeiros, como prometido. Vão receber aí os 100 bisocoins, né? Prometido. Então, deixa eu passar aqui pro DK3, né? 105 para você, DK3 que já tava com 5. Só que for entrando aí, já vou, já só aparecendo para mim aqui, eu já passo para vocês, pessoal. Carregando. O Black Cat ainda não apareceu aqui, nem o Souza. Aqui apareceu já. Já dou pra você. Você ganha 5 bisocoins a cada 5 minutos. Seria um por minuto, né? Okay. Ok. I'm here. Hey,
I'm here. I made it! Is everything all right? Tá tudo bem? You can come up. Sim, você pode vir. You do know you have sabe the walkie-talkie, que tem walkie-talkie, right? Né? Verifique seu rádio. Novo diálogo desbloqueado. Segure T para usar o walkie-talkie. Vê como é que tá rodando. Olha lá, galera. 60 FPS, 1080p. Qualidade gráfica. Coisa mais linda do mundo. Jogo, voltar, gráficos, áudio. Jogo, legenda. Queria ver se tinha uma legenda grande, porque essa legenda tá muito pequena. Não. Tomar. T. Selecione. Ah, esse aqui é novo, ó. Selecione o diálogo. Pode vir. You can come up. Just go ahead. Pode vir. I need to find something. Será que vai lançar pra console? Ainda não sei. Mais uma vez o T. I bet you want to nap some posso more. Quer dormir um pouco. I know you all too well. Maldición. Maldición. Can't hide anything from you. Tá bem, você me chama, né? O caminho vai para aquele canyon. Fala, Antão, seja bem-vindo. Aí, consegui mexer a câmera. Eu tava preocupado que eu não conseguia mexer a câmera. Chega. Calma. Olha isso, galera. Olha isso. Ficou mais linda. Que coisa mais linda isso daqui. Rapaz. Olha isso. Ó, a folhinha mexendo. Olha a textura disso aqui, cara. Muito bem feito o jogo, hein? Olha as araras. Bom, bom mesmo. Muito bonito o mapa. Ah lá. Encontre um acampamento. Pera aí, já tá marcado? Como assim? Novo diálogo desbloqueado, vamos ver. Você... Ah, esse aqui é novo, ó. Você amarrou o barco? Have you tied down the boat? Sim. Jake, Jake, sei que isso pode soar estúpido nessas circunstâncias, mas estou feliz de termos voltado aqui. Vê se ele corre. Corre, Jake! Yeah, I feel ya. Não corre, mas ele pula. Aqui. Uma pedra. Expandir, recolher, coletar. Coletar. Assim que a gente arrumar tudo, vou partir para a aldeia dos Yabawakas. Essa é a aldeia dos Yabawakas, hein? Lá. O que, que eu fiz? Coletei. 3, 2, 1. 6 pedras eu fiz. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins. Tá. Aqui. Mais uma pedra, galera. Zé Lutinha é foda, não pode ver. Ó, eu vou dar uma volta aqui. Não consigo correr. Vou ver o que tem. Não tem nada. Vamos pra lá. Aí, ó, M20 tá com 115 já, M20. Parada aqui, ó. Eu tenho a opção de recolher. Eu tenho a opção de destruir. O que acontece se eu destruir? Ah, pera aí. Tem que confirmar aqui. Ela some. Tá, vambora. Como é que tá aí, pessoal? Tá fluindo certo? Tá fluindo bonitinho? Não tá travando? Conta pra mim aí como é que tá. Como é que tá meu áudio? Tô me escutando bem? Opa! Esse barulho eu tenho medo, hein? Barulho que nem um barulho de cobra. Eita, cadê? Barulhos. Cara, é muito... O som desse jogo, pessoal. Se vocês tiverem headset, coloca. Que dá pra escutar todos, ó.
pássaros. Olha lá, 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 na frente, lá. Olha, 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 olha. Bichinho. Como que eu faço pra pegar ele? Não pega. Que bonito, hein? Muito bonito mesmo. Olha as folhas, ó. Ó. Tá, chega de apreciar. Vambora, vamos jogar. Encontre um acampamento. Essa é a missão, né? Beleza? Aqui é a mesma coisa que tinha na parte do tutorial que eu já joguei, tá? Então aqui mais ou menos eu já conheço um pouco. O acampamentinho fica ali embaixo e tal. Só tô achando que não consigo correr. Ou não pode correr ainda. Olha quanto lagarto. Opa, caiu um negócio aqui, ó. Fica aí um negócio da árvore aqui, ó. Castanha! Caraca, isso aqui eu não tinha visto. Pegar, comer, destruir. Eu vou pegar ela, depois eu como. Que bacana, deixa eu ver como que é a árvore de castanha. É essa daqui? Estranho, não, né? Deve ser desse aqui. Ó, mais uma castanha. Sobrevivência na selva amazônica. Só que tá chegando aí, muito obrigado pela presença, sejam bem-vindos. Estamos aí agora com a questão... A questão... O novo sistema aí de moedas, os bisocoins. Quem quiser saber como que, quanto que tem, é só digitar aí exclamação bisocoins. Chame a Mia. Ah, tá. Beleza. Certo. Achei a tenda. Seleciono o diálogo. 100%. Tá. Ok. I found the tent. Ok. Achei a tenda. Is everything all right? Tá tudo em ordem? É bem legal, não é 5 estrelas. Vou colocar não é 5 estrelas. Interior espaçoso, camas confortáveis. Nada muito chique. Ah, e chão de terra. Pelo menos não entra vento. Pra mim está bom. A Soul Trail não decepciona. Assim de cara, parece que temos tudo o que precisamos. Perfeito. Beleza. Tá bom assim pra vocês, pessoal? Eu tô falando aqui porque a legenda tá muito pequena ali. E eu acho que fica difícil de ler, né? Pra quem tá assistindo o celular, principalmente. Lembro-me do acordo, mas talvez você devesse, talvez a gente devesse pensar melhor. Não sei se é uma boa ideia ir visitá-los sozinho. Ah, aquela tribo lá. Carinho, carinho. Você sabe que preciso fazer isso, só assim vou conseguir... falar com eles. Não se preocupe, vai ficar tudo bem. Vamos pegar um pouco de lenha e ter um jantar romântico. Ah, vai. Jantar romântico com feijões. Use a imaginação. Escolha um lugar para fazer uma fogueira pequena. Então, olha lá. Segure C para abrir o menu circular e selecione caderno. Depois, selecione o marcador de fogo. Caderno. Opa, perdão. Caderno. Parece que mudou alguma coisa aqui, ó. Fogueira pequena. Aqui são as informações, ó, dos macroelementos, melhor fonte de gordura, castanhas, então a gente já tem fonte de gordura, melhor fonte de carboidratos são os frutos, fonte de proteína são as carnes, né? Sempre beber água potável e fervida, beber água insalubre pode causar doenças parasitárias. Inclusive tem alimentos daí, né, que combate isso. Aí a sanidade, né? Você pode ter as alucinações. Tratamento conhecido, consumir um produto com o componente anti-estresse natural aumenta a sanidade. Sono tranquilo aumenta a sanidade. Então, dormir aumenta a sanidade ou você consumir algum alimento. Interessante saber isso aqui. Tá, mas onde que... Ah, aqui, ó. Tá, fogueirinha. Fogo pode atrair atenção desejada, né? Indesejada. Galho pequeno, 6 e galho grande, 8. Vamos jogar lá fora isso aqui. Jogar lá fora não. Vamos colocar esse blueprint, né? Chamado blueprint. Vou colocar aqui, ó. Criar. Tá? Black Cat, cadê meu senha? Opa, deixa eu colocar aqui, pera aí. Apareceu você aqui, ó. Deixa eu ver, DK3. Black Cat, aqui. Vou arrumar. 110 agora, hein? 110, hein? Antão Neto também, Antão Neto. 110 também. Vamos ver quantos ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem mais 4 ainda, hein? Posso mandar mais 4. Tá, vamos coletar galho, galera. Vou coletar galho. O Zé Lutinho pira.
Aí, ó, galho. Galho pequeno e galho, né? Olha aqui o que eu achei aqui. Olha o que eu achei aqui. Um facão. Facão. Querido, não estou achando algumas malas. Tem certeza que trouxe tudo? Sim, tudo que carrega, tudo que os carregadores levaram. Porque falta alguma coisa? Não tenho certeza ainda, mas é o que parece. Cipózinho, vamos pegar esse cipó aqui, né? Já que tem aqui, vamos pegar. Cara, não tem mais galho. Será que se eu bater aqui? Lá, grande monte de folhas eu peguei. Ah, então eu pego folha disso daqui e galho, vamos quebrar um isso aqui, talvez. Eita, ó, que bonitinho. Saindo da lasca. Virar pra cá. Olha que legal, cara. Onde eu viro, ele sai a lasca, velho. Que legal. Muito bem feito. Esse galho longo. Bater nele aqui pra pegar um galho menor. Opa. Galho pequeno. Galho longo. Lá, 4. Galho pequeno, 3. Precisava de 6 e 8, né? 6 grande e 8 pequeno, eu acho. Fiz bastante galho aqui. Vamos colocar lá no blueprint. Opa, já tô conseguindo correr. Inserir. Um galho pequeno, 2 galho pequeno, 3 galho pequeno, 4, 5. 5 galho pequeno. Faltou um galho pequeno. Vamos ver se isso aqui. O que isso aqui faz? Não, só folha também. Aí, cortei. O galho, ele vira... Um galho, ele vira dois galhos pequenos. Beleza, tá bom. Cadê o galho longo? Que isso, meu galho longo? Cara? Ai, caralho! Que susto, velho! Puta que pariu, cacete! Não tava esperando isso, cara. Sério. Deixa eu baixar o meu volume aqui, cara, senão eu vou ter um infarto aqui, cara. Puta que pariu. Falei da onde que veio esse grito aqui no jogo, cara. Ô, Black Cat, é sacanagem, cara. De cara já se me manda esse, velho. Tenha piedade de mim. Caralho, velho. Fala, José Leandro. Seja bem-vindo aí. Os caras tão querendo me matar aqui, velho. Tá louco. Oi, Rafael. Tudo bem? Aqui. Apareceu agora. Caraca, velho. Quase tive um infarto já, velho. Imagina jogando um jogo de terror, o cara me manda isso aí. Well, looks like everything's ready. Tô morto. Mia, tá tudo pronto. Ah, lembra que eu disse que parecia que estava faltando uns equipamentos? Não me diga aqui. Uma ferramenta para criar brasa. Preciso de uma ferramenta para criar brasa agora. Not a single lighter. Nem um único isqueiro ou caixa de fósforo? Pedimos os dois. Olhou em todas as malas? Ih, não trouxeram. Básico para criar fogo. Vamos ter que fazer do jeito antigo. Oh. Isso aqui me lembra muito, pessoal, aqueles... seriados de sobrevivência do Discovery Channel. Né? Aqueles largados e pelados, aqueles sobrevivendo com Bear Grylls. Aquelas coisas lá. Então aqui, ó, uma nova confecção foi adicionada ao seu caderno. A diferença é que aqui tem, além, né, dos animais e tal, tem tribos hostis. E realmente... boiola! boiola! Aperte... Isso, foi minha esposa que enjoou, hein?
Ai, carai. Até eu também, mano. Você viu, Gabriel? Imagina eu aqui, cara. Veio do matinho. Viu só? Grito do mato. Fala, Lana Nelly. Seja bem-vinda. Eu sou o Felipe Neto. Seja bem-vindo pra mais um vídeo. Usar a ferramenta pra criar. Tá, vamos lá. Como é que faz? Broca manual. Beleza, broca manual, galho ou tábua de fricção ou e um galho pequeno, tá? Um galho e um galho pequeno. Eu vou na mochila. Ah tá, vou na criação aqui, ó, confeccionar. Aí eu venho aqui, opa, olha aqui o machadão, ó, o facão tá no... O facãozão tá no 1. Ah, ele tem... Ele tem durabilidade, ó, tá com 88% já porque eu já usei ele, né? Aqui os galhos... Aqui eu lembro, tem que colocar um galho aqui e um galho, e o galho pequeno aqui. Aí eu posso colocar também a tábua e o galho pequeno. Confeccionar. Pressione. Broca manual tá aqui. Pegar, usar. Não é aqui não, cara. Não é pra usar aqui não, volta. Minha mochila. Pegar a broca manual. Usar. Como que eu uso? Ah, tá. Ferramentas de fogo requerem... Ferramentas de fogo requerem material para combustão. Encontre algo seco, como um ninho de pássaros, fibras ou corte algumas folhas secas. Ih, esse aqui vai ser mais difícil. Deixa eu ver se eu não perdi a broca. Tá. Aqui eu lembro, esse aqui foi mais fácil eu achar essa folha seca. Tá vendo essa folha de baixo aqui tá seca, essa aqui tá verde. Vamos cortar a folha seca aqui. Ai, meu facão, uma hora vai acabar. Cadê? Folha de palmeira. Folha seca. Beleza, segurei, peguei. Venho aqui em cima. Venho para a mochila. Venho na broca e uso. Usar. Ah, arraste. Tá, tem que arrastar agora. Que barulho é esse? Folha seca. Aqui. Ó, que bacana, galera. As folhas, aquelas folhas que eu peguei. As pedras. Tem bicho do meu lado aqui. Aí. Eita, caramba, eu tenho que colocar lá, Oh, Mia. Aí, galera, quem não sabe fazer fogo já aprendeu a fazer fogo. Educativo. Quero 100 bisocões, já dou pra você, Alania. You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain. Estou calma. Não sei como explicar, mas estranhamente me sinto mais segura aqui. Não sei não, onças, cobras e aranhas venenosas. Sem falar nos escorpiões, até as picadas de formigas são terríveis. Imagina. Sei de tudo, mas mesmo assim temos a chance de alcançar algo aqui, de fazer a diferença. Lá em casa, só o que a gente podia fazer era ser útil e esperar. Tiro música, acho que é isso que ela falou. T, para responder. Eu te amo, vou sentir sua falta, tem razão. Vamos ver, vamos colocar um clima romântico aqui. Eu te amo. I love you. Se soubesse onde minha ambição nos levaria, se soubesse que colocaria você em perigo, eu jamais teria escrito aquele maldito livro. É, e se todo mundo pensasse assim, nunca haveria progresso em área científica alguma. Não se culpe. Talvez ainda dê tempo de reverter essa coisa toda. E também te amo. Carinho. Mas assim, estou meio preocupado de você ver os Bawaka lá. Mas vai ficar tudo bem, preciso ir sozinha. Já concordamos que esse é o único jeito. Além disso, eles não parecem gostar de você. Eles não parecem gostar de forasteiros. Atiraram flechas num helicóptero militar.
Não é para menos. Desde que você publicou seu livro, eles estão sob constante assédio de jornalistas, cientistas e médicos. A Aliança Mundial da Saúde montou um acampamento médico e deve ter conduzido pesquisas, mas vou convencê-los, preciso convencê-los. Um pedacinho ali sem ler. Tá ruim de ler até pra mim aqui, que tô com o monitor grande. Tá bem pequeno. Depois eu vou ver se tem como aumentar essa legenda aí. Então, vamos iniciar a segunda parte aqui. Esse novo dia, né? Só um momentinho que eu vou passar aqui pro resto do pessoal que tá entrando aí, que tá chegando, os 100 bisocoins que eu prometi, né? Combinado, não sai caro. Quem que eu tenho que passar? Eu tenho que passar pra Alana, pra Rafaele e pro Billy. Salve, Billy! Que saudade dessa careca. Tá lustrada, rapaz. Eu tomei um banhão, raspei, passei um lustre. Aquele óleo de peroba, né? Paninho, óleo de peroba, pra dar aquela lustrada, ficar bonito. Agora jogando em real. Boa, Bisoto. Esse jogo é fera demais. É muito bom mesmo, velho. Salve, Robert Luiz. Seja bem-vindo. Jogando no PC pra ver o vídeo de DayZ do Xbox. Estou querendo comprar. Você me recomendaria? Recomendo, cara. Recomendo sim. Ah, dou logo os bagulho. Calma aí. Ver aqui. Não tá aparecendo a Alana aqui pra mim. Por quê? Calma aí. Ah, tá aqui. Ah, a Alana já tem bastante ponto, hein? Já tá com 205 já, hein? Agora vai ficar com 305, hein, Alana? Já tá no top 10, hein, Alana? Eu acho que tá no top 10 aí você já. Se quiser saber quem que é os top 10 da pontuação aí, é só digitar exclamação top 10 e aparece aí o pessoal que tá em top 10. Bacana isso aí. Billy Andrade, deixa eu passar pro Billy aqui também. Billy the Kid Andrade. É B-L-L-Y. Ó, o Billy tá com 5 só, Billy. Aí, ó, vai pra 105 pontos. Pontinho, beleza. Vê aqui mais, falta mais. Mais um, né? Mais um aí. O próximo que entrar aí vai ganhar mais 100. Volta a acompanhar meu YouTube. Valeu, Billy. Obrigadão, velho. Tô tua fã. Top 10. Top 10, Alana, tem que colocar o exclamação, daí top 10 tudo junto, tá? Como tá na descrição. E quem quiser saber todos os comandos, é só olhar na descrição da live, tá? Bora lá, vamos pra gameplay. Vamos para gameplay. Aí, voltamos. Retomar. Beleza, funcionando. Fala, meu amigo Atos! Olha aí quem chegou! Deixa eu, vou ter que dar mais 100zinho pro meu amigo Atos aí, né? Tá sempre marcando presença. Faltava um, né? Deixa eu ver. Robert Luiz aqui, ó. Robert Luiz. Aí, ó. Fechou. Ainda não apareceu o Atos aqui. Mas agora que ele apareceu, eu já passo lá pra você, Atos. Bora lá, galera. Desculpa aí eu me enrolar aqui um pouquinho. Então, galera, já começa a sair, né? Ah, não tem paciência. Vamos lá. Quero pegar essa barra de chocolate aqui. Não pega. Pega a barra. Não pega. Ainda não é hora de pegar a barra, eu acho. Anotação. Ler. Eita. Ai, ai. Esse tupiazinho aí, cara. Tomara que o YouTube não me corte os anúncios, hein. Não, vou ter que tirar depois. Estou na aldeia. Me chame pelo rádio quando acordar. Observação, tenho um presentinho para você.
com amor, Mia. Ah, Mia, o mesmo nome da guria lá do Resident Evil. O cara gosta de colocar Mia. Ah, olha aqui, galera, as tribos hostis que eu tinha falado pra vocês. Guerreiros pintados como esqueletos. Os misteriosos guerreiros pintados apareceram ontem na margem do rio enquanto passávamos. Quem são eles? Nossos amigos, os Yabawakas, parecem ter medo de falar deles. Então, os Yabawakas são gente boa. Eu acho. É, só pela cara dos bichos não é coisa boa, né? Vai quase passar aí? Aqui. Vamos vasculhar, né? Ele mandou aqui vasculhar a barraca e depois chamar a Mia. Vamos vasculhar primeiro tudo e depois eu chamo a Mia. Vine of the Soil. O que, que é isso, cara? Se pode espírito, o efeito de substâncias psicodélicas costuma durar várias horas. Nesse interim, os participantes da cerimônia passam por uma revelação espiritual. Os Ayahuasca, já são outros aqui, ó. Ayahuasca só deve ser... Ah, Ayahuasca, não, tá, não, é uma planta. Só deve ser consumida na presença de um xamã, que também atua como guia. Caramba, velho, muita coisa pra minha cabeça. Isso aqui, gravador de áudio. Vamos. Gravação número 1. Estou em uma expedição com minha esposa, Mia. Ei, Mia, dá um oi. Hello. A tenda está pronta, então já podemos começar. Meu foco será em catalogar novas espécies de plantas. Ah, interessante, a gente vai ver o que eles estão fazendo, né? Mia, pode explicar e tal? Bom, a Mia vai encontrar os Yabawaka amanhã. Ei, vamos fechar? Claro que está, mas estou preparada. Acho que sim, mas ainda é algo perigoso. Estão conversando ali. Isso aí, querido, não se preocupe. Certo, por enquanto é isso. Esses foram... E Jake Higgins, digo... Tá, aqui é o dia 1. Beleza. Eu quero pegar a barrinha de chocolate, eu consigo ainda. Aqui não tem nada, beleza, pra lá já foi. Opa, um mapinha ali, ó. Será que é mapa esse aqui? Cartaz. Ler. Ai, para. Extrato superior, extrato médio, extrato inferior, extrato arbustivo. Tá. Extrato inferior, médio, superior e arbustivo. Tá. Beleza. Entendi nada. Ler aqui sobre os Yabawaka agora. Yabawakas vivendo nas profundezas da Amazônia. Os Yabawakas são uma das 80 tribos perdidas. Por temerem o cruel mundo moderno, eles preferem se manter isolados. Será que vão nos receber? Eles são a chave, a única pista que temos de por que estamos aqui. Interessante isso aqui, galera. Mardão Silva, seja bem-vindo, meu querido. Obrigado aí pelos 2 pila do superchat. Próxima vez coloca um texto aí, uma mensagem aí, Mardol. Tem a opçãozinha de você colocar o texto ali, aí a robozinha aí fala na live. Eu não sei. Aí eu já fico sabendo. Eu não sei. Daniel Azevedo, seja bem-vindo. Grito exorcista, epa. Pô, grito exorcista precisa de 60, hein, Daniel. Precisa de 60. Tenta bisocões. Meu amigo Atos, como é que você tá, meu amigo Atos? Seja bem-vindo. Vamos lá. Vamos ver aqui o que, que tem aqui, galera. Dart Frog. O que, que é isso aqui, Dart Frog? Don't touch this. Eita, não toque nesse... Cara, você vê como isso aqui é bem educativo também, né? O anfíbio mais mortal do planeta é totalmente inofensivo para os nativos graças... ao ritual Cambô. Como assim? As tribos sul-americanas capturam esse sapo vivo para extrair-lhe o veneno. Depois picam a pele queimada das crianças. E injetam pequenas doses do veneno do sapo até que elas se tornem-se imunes. Cara, olha o que, que a tribo fez, velho. Para combater um sapinho que é mortal, velho. Olha que bacana. Eles queimam a pele e daí usam isso aí. Muito bacana isso aqui. Eu não sabia.
Aí ele vira, a pessoa fica imune, né? Mamíferos de florestas tropicais, inofensivos. Por trás de todo o perigo, há tanta beleza nesta selva. Vários mamíferos pequenos são fonte de alimento para os índios locais. Ricos em proteína e gordura, eles são um ótimo complemento de frutas e verduras, tá? Então ele fala pra eu comer os mamíferos, né? Pois é, cara. Black Cat. Ô, valeu, cara. Obrigadão aí. Pois é, eu também não consegui entrar lá no Xbox. Aí... achei que era só comigo, mas é com mais gente, né? Tá com problema live. Eita! Ô! Oh, sacanagem, cara. Esse grito exorcista aí não pode dar toda hora assim, não. Só de vez em quando. Ai, ai. Que vibe boa está a tua live hoje. Valeu, valeu, meu amigo Atos. Tá bacana, tá bacana. Vamos lá. Aos poucos a gente vai melhorando aí, né? Vamos ver isso aqui agora. O que é isso aqui? The Lost Tribal. Eita, vamos lá. Vamos ler isso aqui e já vamos pra sobrevivência, galera. Última coisa que eu vou ler, eu prometo. A tribo perdida. Esta é a terra deles. O legado deles. Assim como foi por milhares de anos. Todos que vêm aqui devem respeitar isso. Faz 3 anos que eu os vi pela última vez. Eles costumam reagir ao desconhecido com aqui medo. Aqui tem coragem. Vamos lá, então. Yeah! Como é que ele faz? Yeah! É loucura. Mas precisamos muito da ajuda deles. Todo o nosso plano depende disso. Vamos lá. Eita! Todo o nosso plano depende disso. Ou não? Cadê a barrinha? Quer pegar essa barrinha, cara? Deixa eu pegar essa barrinha. Tá, não é pra pegar agora. Chama a Mia, vamos lá. Hello, hello. Mia! Mia? Hey, sleepyhead. Ei, dormioco. Finalmente acordou. Onde você tá? Where are you? Devo chegar na aldeia em breve. Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings. Não avance mais. Eu sei, li o seu livro. I read your book. Well, I was hoping we'd have bem, breakfast achei together. Que a gente you fosse tomar... Tadá, você me surpreendeu, só isso. Admita. Achou que eu esqueci do seu aniversário, né? Bem, eu esqueci. Quer dizer, eu não esqueci. Achei que ela tinha esquecido do aniversário. O cara tá de aniversário na floresta amazônica. Pegue um presente na mesa. Qual mesa? Aqui, ó, relógio. Ah, esse relógio é bacana, galera. Olha esse relógio. Eu queria ter um relógio desse aqui. Bonitão. Justo o que eu queria. E carrega com energia solar ainda. É um scanner de macroelementos. Veja se você não está em falta de algum. Estamos aqui só há alguns dias, mas o estresse acaba com a pessoa. É verdade. Vamos lá, F verifica. Ah, ali, galera. As necessidades básicas, né? No smartwatch. Então ali a gente tem em vermelho as proteínas. Amarelo é a gordura. E verde o carboidrato, se não me engano. E a água é o azul. Deixa eu ter certeza se eu não tô falando coisa errada pra vocês. Acho que é aqui, ó, que fala isso. É. Gordura é o verde. Carboidrato amarelinho. Vermelho é proteína. E o azulzinho é água, beleza? Enfim, procure algo nutritivo na tenda. Agora que vai liberar aqui pra eu pegar a barrinha. É, espertinhos. Não liberaram de cara, né? Isso aqui já peguei. Vamos ver o que tem aqui. Aqui eu já vi. Beleza, já peguei tudo. Procure algo nutritivo na tenda. Já procurei, já peguei. Será que tem mais coisa aqui que não... Deve ter mais coisa aqui. Ah, já peguei. Será que eu vou ter que comer agora? Lá na mochila? Aqui na comida? Vamos expandir, vamos comer? Comi. Lá, barra de proteína já aumentou ali, ó. 2 de carboidrato, 30 de proteína. Pera aí. Barra de proteína, 2 de carboidrato. Pouquinha coisa, né? Mas aumentou alguma coisa.
A castanha, galera, a castanha. Como é que tá minha... Deixa eu ver como é que tá minha gordura. A gordura tá tudo bom, então eu não vou consumir, né? T. Descansado e bem alimentado. Perfeito, continue assim. Precisamos desse seu cérebro funcionando com força total. Só, essa parte é bem tutorialzinho e tal. A gente já vai mais pro modo sobrevivência agora, tá? Vou tentar me cuidar. Tá assim, como esperado. Eles não querem falar. A gente age como se eu não estivesse aqui. Mas eles não se expulsaram. Esse é um bom sinal. Ela já tá lá, hein? Eu preciso convencê-los. Concordo, isso parece ser o melhor a fazer. Vou dormir nas cercanias da aldeia e tal e comer só o que eu conseguir encontrar. Caramba, quanta falação, hein? Coragem, garota, tome cuidado. Tome cuidado, por favor. Vou tomar, mas para eu viver como eles, não vamos poder nos falar tanto. Tem razão. Eles acham tecnologia suspeita. É, eu também acharia se fosse eles. Se alguma coisa der errado, eu deixo a aldeia e chamo você pelo rádio. Do contrário, pense que está tudo bem e que não há com que você se preocupar. Ah, tá. E se eles pegarem ali e confiscarem o rádio? Vou me focar em indexar novas espécies de plantas. Tá. Verifique o quadro de avisos. Quadro de avisos é aqui, né? Eu já vim já. Daqui ali? Tem algum outro quadro aqui? Aqui, ó, anotação. Ler. Folhas de tabaco são boas para curar mordidas com veneno. Mas o que mais elas podem curar? Eu vi essa planta na parte norte do acampamento. Encontrei várias delas após escalar uma rocha. É um ótimo lugar para começar. Então, se eu for mordido por uma cobra, que não é difícil que aconteceu isso daí já quando eu estava jogando o acesso antecipado e acabei morrendo. Eu tenho que achar folha de tabaco. E como que é essa folha de tabaco? Vamos ver. Aqui ele mostra como que é. Ó. Tabaco... Ó, ele tem as plantas, uma folha mais grossa embaixo e em cima uma folha, uma plantinha. Eita! Vou cair. Que susto, cara. Eu achei que era aqui no jogo. Salve Daisy de Campos, meu amigo, esposa do meu amigo Portuga. Pessoal, o que vocês estão achando desses bisocoins aí? Tá bacana, né? Dá uma interação maior aí pra live. Que vive da hora, tá? Tô lá. Valeu, valeu, meu querido Atos. Tamo junto, vamos lá, Atos, vamos lá. Siga para norte e encontre pés de tabaco. Ai, caramba, onde que é o norte? Ah, F, aqui, ó. F, use a roda do mouse para mudar as opções do relógio. Norte, lá. Então vamos pra lá, galera. Vamos encontrar folha de tabaco. Porque sem tabaco... Cadê minha fogueira? Ih, já era minha fogueira. Destruiu minha fogueira. Vamos pro norte, vamos encontrar folha de tabaco. Folha seca. Água limpa, água limpa. Deixa eu tomar. Segurar e beber. Água limpa, cara. Do lado da barraca tem água limpa. Isso é muito bom. Deixa eu tomar aqui uma aguinha. Mais uma? É. Curtiram o efeito sonoro da bebida? Vamos lá. Preda. Isso aqui é uma preda grande. Siga para o norte e encontre os pés de tabaco. Será que é pra cá o norte, galera? Pra cá o norte, galera. Pra cá. Vamos pra lá. Pedra. Vou pegar minha pedra. Gosto de pedra. Mais pedra. Vai ficar pesado de pedra. Corda. Vamos escalar aqui. Travadinho. Ah, tá. Eu tenho que ficar apertando o botão pra subir. Ele parou do nada. Eita! Eu vou cair! Agora que tinha que colocar esse daí, Atos. Mia,
Mia, sei que eu não devia te chamar, mas uma corda se rompeu e eu caí quase uns 10 metros. Ô, exageradinho, hein? Está bem? Não tenho certeza. Espere, vou me afastar um pouco para ninguém te ouvir. Me avise quando tiver visto, se não foi grave. Segure C para abrir. Menu circular. E escolha a opção inspeção corporal. Olha que bacana isso aqui, galera. Isso aqui é muito joia. Você consegue inspecionar seu corpo, ó. Como é que vai pra virar aqui? Ah, tá. Botão direito. Olha que bacana. Vê se não tem uma picada, um ralado ali, alguma coisa, né? Eita! Isso não é nada bom. Novo diálogo desbloqueado. Chame a Mia. Vamos ver a perna. Perna tá de boa. Vamos ver a outra. Tá de boa também. É só meu braço que tá ferrado. Vamos falar com a Mia aqui. É só um arranhão. Está tudo bem. Não quebrei nada. São só uns arranhões e hematomas. Nada para se preocupar. Na selva, todo arranhão pode ser perigoso. Você precisa tratar todos os ferimentos. Lembra de como se faz? Dá uma olhada no bate-papo aqui. Só um minutinho, pessoal. Beleza, tudo certo. T, seguro para responder. Sim, me lembro. Molinéria, folha longa, lisa e pontuda, cercada de flores amarelas. Isso mesmo. Está bem, vou procurar. Você deve ter isso no seu caderno. Vamos ver o caderno, galera. Me chame depois de tratar seu ferimento. Entendido, câmbio e desligo. Salve, meu querido Armin Man! Dos primeiros inscritos do canal. Seja bem-vindo, Armin Man. Aqui, atadura. Folha de molinéria. Deixa eu passar aqui. Cadê Armin Man, Armin Man? Ó, Armin Man já tem 105 bisocoins, hein, Armin Man? Você tá galo, hein? Folha de molinéria. Como é que eu pego essa folha de molinéria? Aqui, ó, molinéria. Curativo simples, suas folhas longas são ideais para confeccionar atadura, tá? É uma plantinha com uma folhinha amarela, tá ligado? Tá aqui, macroelementos. Aqui, arranhão abrasão. Curativo cobre a ferida, permitindo que ela se cure, evitando infecções. Um curativo combinado com uma substância desinfectante acelerará o processo. Qual que é a substância desinfectante? Vamos ter que descobrir qual que é a substância desinfectante. Machado, aqui tá o que eu vou confeccionando, né? Pessoal, olha aqui. Eu posso pescar. Pesca, caça de animais, arco e flecha. Isso aqui eu acho bacana pra caramba. Eu sempre curto arco e flecha, cara. Fazer fogo, eu já fiz uma vez fogo e já confeccionei uma coisa. E culinária. Ainda não pratiquei culinária. Bacana, pedra, punhos. Aqui provavelmente se eu... Ah, consigo fazer lança também, ó. Ah, é bacana. Vamos lá, corte molinéria e recolha suas folhas. Molinéria, deve ter por perto aqui. Aqui, ó, achei. Machadinho, quer dizer, facão, né? Eita, não vai cortar não? Ah, aqui, ó, folha de molinéria. 6 folhas de molinéria, vamos ver se tem mais aqui por perto. Se tiver mais, vamos aproveitar, vamos pegar tudo, né, que tiver. Que isso aí a gente pode utilizar. Ah, tá bom. Vou voltar aqui pra não me perder. Aqui tá mais limpo também. Como que eu faço essa folha de molinéria? Onde que fica isso aqui? Aqui. Folha de molinéria, expandir, confeccionar. Poucos eu vou pegando aqui, como é que funciona. Ah, também posso vir em confeccionar aqui, ó. Tá, é só uma que tem que... Dá pra colocar lá, duas já não dá. Tem que ser uma por vez. Bom, eu já vou confeccionar todas as folhas de molinéria que eu tenho aqui. Daí depois eu já fico com todos os... As ataduras prontas, né? Eu só tenho um monte de folha que eu não sei pra que serve. Eu vou deixar aqui e as pedras, né? São 6 pedras que eu tenho aqui. Para usar a atadura, abre a inspeção, a mochila e então arraste o item até o ferimento, tá? Inspeção... Abro a mochila. Pera aí.
Abra a inspeção. Ah, abra a mochila aqui do canto. E arrasta a atadura até o movimento. Ok, mas não é esse braço, peraí. Arrasta a atadura até aqui. Vamos ver o que vai fazer. Para usar a atadura. Olha aí, galera. Que bacana. Muito massa isso aqui. Pra quem curte jogo de sobrevivência como eu, é o canal desde o início aí é bem focado em sobrevivência. Esse jogo é perfeito. Vamos ver se dá pra pegar essa corda. Não, não dá não. Tá, agora a próxima missão é Chame a Mia. Aqui estou eu, toda enfaixadinha. All wrapped up nicely. Does it hurt? Machucou? Não muito. Pra cara. Não muito, né? Machão, né? Not much. Ótimo. Espero que se cure rápido. So, então, como está indo aí? Vou ser iniciada em alguns dias. Estou otimista. Espero ser tratada com uma igual depois disso, e então devo conseguir não sei o que lá. Alguns anciões se opõem a isso, porém, por sorte, o cacique Kawini me apoia. Por que ele se opõe? Acho que eles estavam divididos desde antes de eu chegar. Cadê a legenda? Sumiu a legenda? Volta! Agora os Jabawakas basicamente têm duas facções. Bacana a chuvinha. Parece perigoso, Mia. Tenha cuidado. Não estou em perigo. Falei que estou otimista. Quero ver, hein? Quero ver! Eita, dia 32! Please come in. Jake, I need you here. Jake, please. Please answer me. Preciso de você aqui, Jake. Mia? What happened? O que aconteceu? Ih, me pegou. Speak to me. Mia. Mia, fala comigo, Mia. Ih, ferrou, galera. Ferrou. Que diabo está acontecendo lá? Será que eu vou ter que ir lá procurar a Mia? Find Mia. Lá, encontre a Mia. Esse é o objetivo principal agora. Como que eu vou encontrar a Mia? Não sei. Não sei. Ai, galera. E agora? O que eu faço? Não sei nem por onde eu começo, cara. Sério mesmo. Tá, aqui. Puxa vida. Pro norte, né? Eu tinha que ir pro norte pra buscar tabaco. Tem folha seca aqui, ó. Pera aí. Eu não tenho lanterna, não tenho nada. Tem que fazer alguma coisa pra sair daqui, né? Explorar isso aqui. Mapa, tem mapa? Tem mapa. Onde que eu acho o mapa aqui? Será que tem aqui dentro da... E eu não achei? Não, cara, não tem mapa mesmo. Tem que sair daqui. Opa. O que aconteceu? Mardol? Lá. Ele foi atrás da Mia. E acho que não deu boa, hein? Ainda bem que caiu na água. Caraca, velho. Green Hell. Pessoal, o que vocês estão achando do Green Hell? O que vocês acharam até agora? Coloca aí nos comentários. Vou cortar esse vídeo aqui. Essa live, né? Depois. E a gente vai finalizar esse... Vai fazer essa live ficar dois vídeos gravados aí pro canal, tá? Hello. Jake, what the hell Jake, is going on there? O que diabos está acontecendo aí? Vamos. Come on, speak to me, Jake. Fale comigo, Jake. Por que não me responde? Por que não me responde? Olha lá, o relógio tá funcionando, menos mal. Reloginho funcionando. Cara, e agora? O que vai acontecer, cara?
Tô curioso. Bom, o rádio tá com ele. Cara, olha. Mia. Que coisa mais linda isso aqui. Mia? Mia, mas que droga. God damn it, this radio. Droga de rádio. Uma nova entrada foi adicionada ao seu caderno. Aperte N para abri-lo. Tá, o que aconteceu? Academia. Ela me contatou de uma aldeia indígena, o que deixou ela com medo do que eu estava fugindo. Fatos. Já é o 13º dia da expedição. Meu caderno está ensopado. Estou sem suprimentos. Mia não me responde. Bacana a história, galera. Bacana. Aqui são as novas entradas, ó, tá vendo? O que tem... Vamos lá. Molinéria, tá, isso aqui a gente já tinha essa entrada. Ah, agora o tabaco, ó. O tabaco, ele é uma florzinha meio rosa em cima. Propriedade antiveneno. Eu preciso dessa planta aqui logo, cara. Porque ser picado por cobra na floresta amazônica não é muito difícil, né? Então eu tenho aqui corda. Coletar cipó de árvore, ele vira corda, tá? E agora eu consigo fazer uma tocha. Que é com galho e com corda. Eu já tenho os dois, eu já vou fazer. Conseguir ajuda, então. Eu tenho que conseguir ajuda. Então, provavelmente minhas missões agora vão aparecer aqui, ó. Beleza, o que é isso aqui? Ainda não sei, não aparece nada. Agora aqui apareceu as estruturas de base, pessoal. Aqui, e eu acho isso muito bacana. Eu acho interessante fazer uma base perto da água, né? Eu acredito que essa água aqui é potável. Vou fazer aqui próximo a essa água já. Não vou fazer o mesmo erro que eu fiz no modo sobrevivência. No modo sobrevivência eu quis explorar antes de montar meu acampamento, antes de criar um local pro save. Porque quando você cria a tua cama ali e tal, ele salva o jogo. Eu não fiz isso, eu saí e acabei morrendo, né? Quem viu o primeiro vídeo aí do Green Hell, que tem no canal, viu que eu acabei morrendo muito fácil. Porque realmente é difícil sobreviver na selva amazônica, ao menos aqui no Green Hell, né? Estrutura, então aqui nós temos uma estrutura. Aqui ele fala quantos troncos, galho e corda, né? Estrutura de bambu. Eu acho que é mais fácil achar essa estrutura com galho. Aqui, essa é outra página aqui, né? Parede. Então eu consigo fazer uma parede com galho ou com bambu também. Porta. Porta de madeira ou porta de bambu. Tá, agora, esse aqui que eu não entendi. Pera aí, estrutura. Ah, tá. Provavelmente é a parte de cima também. Beleza. Tronco. Celeiro de bambu. Aqui acho que já é um pouco mais... Telhado de... Ah, tá. O telhado lá da estrutura permite salvar o jogo, tá vendo? Então, ó, se eu fizer isso aqui, eu já consigo fazer um save pro jogo. Que barulho que é esse, cara? Parece um macaco. E é mesmo. É um macaco. Eu tava olhando aqui. Vestir alguém do meu lado aqui, mas não é macaco mesmo. Ah, e tem um abrigo pequeno aqui. Eu também consigo salvar o jogo aqui, caso eu faça esse abrigo pequeno. Tronco, galho, longo, corda, folha de palmeira. Bastante folha, hein? Cama de folhas. O que vocês acham? Vai colocando nos comentários aí, pessoal que tá assistindo a live. O que vocês acham que eu devo fazer primeiro, tá? Coloca aí. Eu sempre tô interagindo com o pessoal da live. O pessoal vai dando dica. Ó, faz isso aqui que eu acho que é melhor e tal. E eu vou... A gente vai tentando, né? Vou analisando e a gente vai tentando fazer uma interação melhor aí. E tem a cama. A cama eu faço ela dentro do meu abrigo já, né? Então eu tenho que colocar a caminha lá dentro do... Não é difícil. A folha de palmeira, 10. Essa folha aí é facinho de conseguir. Choupana. Essa choupana é mais bacana também. Ó, essa aqui eu acho melhor. Galho, 8 galhos. Galho longo, 3. Corda, 1. Folha de palmeira, 13. Também é bacaninha. Dá pra fazer isso aqui. Abrigo pequeno de bambu. Folha de palmeira, 9 corda. Tá. Esses aqui, esses abrigos a gente permite salvar o jogo. Coloca aí nos comentários aqui qual desses aqui que vocês querem que eu faça. Abrigo pequeno. Permite salvar o jogo aqui, a choupana. Ou esse outro aqui. Abrigo pequeno de bambu. Ah, também tem essa opção de fazer a estrutura já da casa, né? Ó, como se fosse uma casinha. Aqui pelo que deu pra entender, ele só vai salvar o jogo quando eu tiver com a casa pronta, ó.
com a estrutura montada, ao menos a estrutura montada e o telhado de palmeira. Deixa eu ver quantos... Ah, não é difícil fazer estrutura. Beleza? É, aqui, abrigo pequeno de bambu, tá. Ah, tá, estante galhos. Isso daqui é uma estante para galhos, isso aqui é uma estante para galhos pequenos. São coisas que a gente pode ir adicionando na base, né? Estante para galhos longos, estante para troncos. Aqui, armadilha. Armadilha de pedra, cara. Galho pequeno, pedra grande e corda. Tem muita coisa que dá pra fazer agora. Eu nem sei por onde começar. Vamos começar pela base, né? Vamos começar pela base? Ah, esse jogo é maneirão, hein? Ah, esse jogo é maneirão, hein? Valeu, Gabriel! Ah, eu... Quem que foi? O Mardol, né? O Mardol aí que... Dou R$2 pelo superchat. É, sem bisocões a cada R$1, né? Deixa eu passar pra ele lá, só um minutinho, pessoal. Mardol Silva. Tá lá, Mardol, já tá lá na tua conta do bisocões já, tá? Já transferi. Pessoal, olha isso aqui. Olha isso aqui. Pessoal que tá assistindo agora, que tá chegando, muito obrigado pela presença. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações, deixa o like pra deixar aquela fortalecida. Espero que tenham... Que estejam insalubre. Água insalubre. Ih, cara. Água insalubre não é água limpa, né? Então, não é bizu. Limpar-se. Eu consigo me limpar. Cadê alguém atrás de mim? Um bicho lá, ó. Tem pra lá? Não, tem nada não. Vamos lá. Alô, alguém tá me ouvindo? Can anyone hear me? Cara, eu preciso me... Preciso fazer alguma coisa antes que... A noite tensa. Sofri um acidente, não sei o que aconteceu. Por favor, me ajudem, câmbio. Over. Faz o mais fácil pra ter save e explorar mais. Beleza, block. Fuck. É, cabo... Salve, cabo! Cabo Mandioca. Faz as estruturas básicas primeiro pra você já poder salvar o jogo. Depois dar continuidade. Beleza, eu acho que eu vou ir pela do Black aqui, que é o mais fácil. Depois eu faço a estrutura, então eu vou fazer o que vocês dois falaram. E aonde que eu vou fazer isso? Vou fazer aqui mesmo. Ou vou fazer mais pra cima? Deixa eu ver um... O que tem aqui em cima? Cara, olha aí, olha que coisa mais linda isso. Deixa eu sair daqui que eu já fiquei bugado aqui. Aqui em cima aqui também é bom, né? Ó. Olha aqui, ó. Campão, um lugar meio aberto aqui, ó. Achei legal aqui. Ih, cara, tá escurecendo. Que horas são? Ai, cara. Pera aí, mas 15h47 já tá escurecendo? É porque eu tô no meio das montanhas aqui. Tô com sede, tô começando a ficar com sede. Tá. Vamos fazer então. Basicão, né? Construir, confeccionar, mochila, caderno. Aqui. Fazer aquela cama básica, né? Qual que é mais fácil, vocês acham aqui? Abrigo pequeno. Cama de folhas. Abrigo pequeno. Dois troncos. Galho longo. 8. Um pro tronco. Tá, como é que... Eita! Perdi o que eu tava na minha mochila? Ah, não acredito que eu perdi tudo que tá na minha mochila, cara, com a queda. Ah, caramba. E agora? Como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer pra cortar? Deve ter aqui as informações. Tocha. Tabaco. Papapá. Onde que eu vou, cara? Eu preciso fazer primeiro a tocha. Que já tá ficando noite. É galho e corda. Galho e corda. Cadê os bambu? Aqui, ó, árvore com bambu. Bambu não, com cipó. Pozinho.
Cipó, tô começando a ficar tenso que tá ficando noite, né? Cipó. Galho, né? Galho agora, galho, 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 galho. Vamos olhar pro chão. Aqui, galho. Beleza, já consigo fazer alguma coisa. Corda. Aqui. Confeccionar. Galho. Corda. Confeccionar. Tocha fraca. Então tem tocha fraca e tocha forte, provavelmente. Peraí. Vou ler o comentário da pessoa aqui, só um minutinho. Gabriel Miranda. À noite os aminamais vão beber água. Aí, hein? Fica esperto. Ah, beleza. Obrigado pela dica. Por isso que eu vou ficar aqui em cima, então. É... Cuidado pra não se machucar, porque quando você faz uma ferida, ela evolui pra infecção. Além de você ficar sentindo dor, pode morrer. Boa. E no Largados Pelados, que não é seguro fazer abrigo perto da água, pois os animais vão lá com frequência. Eita! Então não vou ficar muito perto da água, não. Vou ficar mais aqui. Gabriel Miranda, mas aí é um jogo, né? É, mas aqui os caras fizeram... É um jogo de sobrevivência, né? Provavelmente eles pegaram todas essas dicas aí pra fazer o jogo. Então, ó, o jogo se move bem isso, verdade? Será que ele deve... Ele, se ele tiver um machado... É? Machidaco? Machucado. É. Eu tenho que fazer fogo pro vapor da água purificar e procurar uma fonte de água limpa. É isso aí. Vamos lá. Procurar essa fonte. Água corrente é melhorzinho. Vamos lá, então. Bom, primeiro vamos fazer a tocha aqui, né? Tá, mas eu preciso agora colocar fogo nessa tocha. Eu preciso fazer a fogueira. Né? Ó, o que eu achar eu vou pegar. Cipózinho aqui. Achei mais um cipó. Mais outro cipó. Aqui, ó, cogumelos. Eu vou pegar tudo, depois eu vejo que... Não tô conseguindo nem enxergar mais direito aqui. Como vai pra recolher isso aqui? Beleza. Aqui o galho. Pedra. Coletar. Ele vai quebrar a pedrinha. Tá, então é galho pequeno e galho grande, né? Ah, tá, eu já fiz a tocha. Vamos ver se liberou alguma coisa. Lâmina de pedra. Liberou lâmina de pedra e machado de pedra aqui pra fazer. Bacana isso aqui, curti. Tá liberando as coisas. Cogumelo desconhecido. Como que eu faço pra... Eu acho que eu tenho que comer ele pra ver qual que é o efeito dele. Vou esperar pra comer ele depois. Por enquanto não. Ah, cara, tá noite já. Não acredito. Ih, 6 horas. 6 horas já tá desse jeito? Tô ferrado. É, barulho. Pedra, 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 pedra. Cadê pedra, pedra? Mochila. Cadê a pedra? Cadê a pedra, cara? Tá aqui. Pedra. Confeccionar. Lâmina de pedra. Duas pedras, ele fazia uma lâmina de pedra. Beleza. Por isso que é bom você pegar o máximo de itens que você consegue, né? Confeccionar. Tá, eu tô com a pedra, mas eu preciso do machado. Eita, que susto! Atos! Sacanagem, Atos. Cara, eu não consigo enxergar nada aqui. Ah, como é que eu vou enxergar agora? Ferrou. Vamos ver se eu tenho galho aqui. É galho. Ah, eu tenho galho, fechou. É galho e o que mais pra fazer? Confeccionar. Galho e pedra, né? Pra eu fazer o machadinho. Galho e pedra. É isso aí. Galho e pedra, eu fiz um machado de madeira. Beleza, pessoal, aos poucos tá saindo. Já temos uma tocha, já temos uma pedra afiada e um machado de madeira. Como é que tá minha fome? Eita, cara, tô ficando tenso aqui, ó. Tô com sede. O problema é que lá embaixo a água tá... Ai, cara. E agora, o que eu faço? Vou pegar o machado. Por que tá tão verde ali?
Olha que bacana, cara. Cogumelo bem verdinho. Aí. Calma, tem estamina também. Eu acho que não tá dando diferença nenhuma. Aqui deu. Eu detonei com o meu machado batendo naquele tronco lá. Deixa eu ver como é que tá ele. Nossa, 10% só. Galho longo. Tá, preciso. Ainda bem que tem o luar, né? Bem que tem o luar. Só deu um aqui agora. São 6 galhos pequenos ou 8 galhos pequenos? Mais galho longo aqui. Seis galho pequeno e 8 galho longo. Só que já avisou, né? Pode atrair a atenção indesejada. 8 galho longo, 3, 4. Galho pequeno já teve bastante. Galho longo. Tô com sem espaço na mochila já. Ai, não quebra, machadinho, não quebra, por favor. Seriously? Sério, cara? Tem que fazer outro machado. Acredito. Ó, galho eu tenho. E pedra. Pedra eu não tenho, tem que pegar pedra. Lá embaixo eu lembro que tinha pedra, eu acho. Aqui ó, folha de bananeira. Aqui, pedra. Pedra. Pedra grande. Vou fazer o seguinte, vamos coletar essa pedra grande aqui. A gente nunca sabe quando precisa, né? Experimenta o cogumelo pra ver. Pra nós ver. Ai, cara, você quer que eu morra ali, cara, né? Deixa eu fazer primeiro o meu save ali, daí eu experimento o cogumelo. Porque vai que esse cogumelo é venenoso e eu morro, cara. Eu perdi tudo isso que eu fiz. Tem que ir com calma, vamos lá. Pera aí, vamos ver o horário já? Parece que tá passando rápido. Não, cara, 9 horas da noite. É que o luar aqui ajudou. A lua tá bem em cima do onde eu tô fazendo a base. Tá, vamos lá. É, preciso fazer, confeccionar uma pedra, machadinha. Tem que ver como é que faz o machado melhor, né? Porque dá umas batidinhas como eu dei ali já acabar. Preciso do que ainda? Preciso de galho, né? 2, 3, 4, 5. Eita, esse aí foi... E ó, a estamina. 4 galhos. 5 galhos são 8, né? 8 galhos. Vamos lá. 6. 7. Ah, não, sério? Tinha que parar no 7? Sempre é assim, né? Já não tem mais espaço pra pegar o galho pequeno. Não. Aqui. Ó, aí tem o tipo de madeira certa. Errei. Batidinha aqui, uma batidinha aqui agora. E já foi. Beleza. Galho. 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 Beleza.
Fazer aqui a fogueirinha. Cinco, seis, oito. Beleza. Ai, caramba. Tem ainda ferramenta pra criar brasa. Ih, cara, é mais difícil do que eu tinha imaginado. Dois. Três. Quatro. Cinco. Agora foi. Folha de palmeira, folha seca. Cadê a folha seca? Cadê? Sumiu. Aqui. Aí, achei uma folha seca. Agora eu preciso do galho e do galho do galho grande e do galho pequeno, né? Beleza, já tenho tudo. Confeccionar então. Ainda bem que esse luar aí ajudou, né? Senão a gente tava ferrado. Galho grande e galho pequeno. Já fiz já faço a broca manual. Então vocês viram aquela parte inicial é bem o tutorialzinho mesmo, né? Que ajudou a gente a fazer isso aqui. Então aqui, usar. Agora eu preciso da folha seca. Colocar a folha seca aqui pra ele. Te avisei que vai dar merda esse cogumelo aí, Isoto. Ah, água corrente é melhorzinha. Onde tem pedras filtrando. Boa, boa. Dorime. Vou resumir em duas palavras. Parabéns. Esse aí não pegou, Atos. Alguma coisa dito errado aí. Tá, não deu certo. Por quê? Será que eu não terminei a ação? Talvez não tenha terminado a ação. Cara, parece que o bicho tá do meu lado aqui. Tô com sede, cara. Tô com sede. Tá. Não mexe, não mexe, não mexe, não mexe. Não mexe. Beleza, beleza, beleza. Por que que não deu? Por que que não deu, cara? Ai, caramba. Bora, rapaz. Bora, bora, bora. Vamos fazer esse fogo aí. Vamos fazer esse fogo funcionar. Não é esse aqui, não é esse aqui. Aqui, fogo. Broca. Usar a broca. Ai, tá chovendo. É sério isso? Não vai fazer fogo nunca com chuva. Cara, é muito difícil, velho. É muito difícil, velho. Ai, caramba. Eu tô morrendo por falta do quê? Vamos ver. Por falta de água mesmo. Vamos ver a inspeção corporal, vamos ver se eu tô, como é que eu tô. Beleza, tô de boa. Quer ver que eu tô machucado e não vi, cara? Tá, como é que eu vou ver aqui agora? No escuro. Ah, olha isso aqui, cara. Tem uma lava aqui. Um parasita. Deixa eu ir ali no mais claro aqui. Preciso beber, vou ter que beber dali mesmo, cara, daqui a pouco, hein. Já diminui a sanidade, galera. Já diminui a sanidade, tô cansado, preciso dormir logo. Vamos ver. Olha aqui, cara. Sanguessuga. E
Minha perna tava cheia de sanguessuga, cara. Era isso que tava aparecendo ali. Lá, sanidade, insônia. Beleza, fechou, não tem nada aqui. Provavelmente vai ter armadura, ó. Cara, eu não consegui fazer fogueira. Vamos ver se agora eu consigo. Mínimo é fogo, né, cara? Preciso fazer fogo. Pra eu pegar e fazer... ligar a tocha. Fazer acender a tocha pra eu poder sair daqui. Não acende, cara. Não acende, velho. Não sei, vou ter que sair no escuro mesmo. Mas não é muito bom, né? Não é uma ideia boa sair no escuro. Ah, já sei aqui, ó. Talvez aqui desse lado seja uma água limpa. Não, insalubre. Nadando, galera. Nadando, nadando. Quero ver onde isso aqui vai dar. Tô com sede. Qual a probabilidade disso daqui dar ruim, hein, galera? Tipo assim, tô nadando só. Não sei pra onde, mas eu tô nadando. Tô indo pra dentro da floresta à noite. Ih, cara, ferrou porque não tenho onde ir mais agora. Deu ruim. Vou ter que voltar. Deu ruim muito. Ai, caramba. Vou ter que tomar essa água insalubre mesmo, cara. Esqueci. Ampulária dourada cru. Opa, achei um bichinho aqui pra comer. Tô muito cansado, cara. Tô muito cansado. E quer brasa. Vou tentar de novo. Talvez eu precise de mais folha seca. Aqui, ó. Talvez seja isso. É pouca folha. Pouca folha. Ah, tá. Sério que vai chover de novo? Tá brincando comigo, né? Onde que vai mesmo agora? Thirsty. Eu tô ligado, cara. Que tá com sede, mas calma aí. Dá um... I need to rest. Ah, sério que tem bicho atrás de mim? Não. Tá de sacanagem que tá chovendo de novo. Só chove nesse lugar, velho. Como é que eu vou fazer fogo? A hora que eu peguei pra fazer fogo de novo, choveu. Acho que eu vou ter que fazer o seguinte, cara. Vou ter que dormir. Vou ter que fazer um negócio de folha aqui logo. Aqui, ó. Parada de folha aqui e vai ser aqui mesmo. Do lado do negócio de fogo aqui. Tá, onde mais ou menos? Aqui assim. Aqui, ó. Vai ser aqui. Cancelar. Corte as plantas. Ah, sério que tem que cortar as plantas ainda? Tô sem energia nenhuma.
Aí, ok. Aqui. Palmeira. Tinha um monte de folha de palmeira aqui, né? Uma folha de palmeira. Duas folhas de palmeira. Como é que, tá me... Como é que eu tô desidratado? Eu tô totalmente desidratado, cara. Vou ter que comer alguma coisa que eu tenho aqui pra ver se tem hidratação. Tem alguma coisa com. Vai ter que ser isso aqui, fi. Vou ter que comer esse bichinho aqui. Proteína. Menos 2 de sanidade. Por causa da insônia. Vamos ver o cogumelo, cara. Vou ter que comer, velho. Aumentou 2 de energia e 5 de carboidrato. Deu certo, cara, cogumelinho. Lá, não vou morrer ao menos. Vou comer tudo isso aqui. 5 de carboidrato e 2 de energia. Boa! Melhorou minha insanidade. Lá, carboidrato fechou. Falta água, né? Falta hidratação. Vamos pegar essas folhas de palmeira aqui e colocar aqui logo. Cara, tá bacana, hein? Aproveita a chuva pra fazer um coletor de água. Cara, eu não consigo nem fazer minha cama. Eu vou aprender a fazer essas paradas aí, galera. Vou aprender. Calma aí. É que não apareceu ali ainda o coletor de água pra fazer, né? Opa, apareceu. Eu não vi isso. Será que é aqui? Não. Talvez aqui, ó, vai aparecer a água, tá vendo? Ainda não. Só apareceu a armadilha, ó. Galho pequeno, uma pedra grande e corda. Oh. Agora tá amanhecendo, cara. Maravilha. Eu vou conseguir explorar, né? Mas antes de tudo, eu vou salvar aqui, cara. Antes de tudo, eu vou salvar. 5 folhas de palmeira. Eu preciso mais de folha de palmeira, hein? Cadê as palmeirinhas? Cadê as palmeirinhas pra eu poder cortar? Aqui. Isso aqui é folha de palmeira? É palmeira? Não. Eu tô ligado, cara, que você tá com sede. Mas aguenta aí, aguenta aí. Aguenta as pontas aí. Aqui, ó. Não é, cara. Isso aqui não é palmeira. Cortar. Ele vai desmaiar, cara. Eu vou tomar aquela água ali, dane-se. Vou tomar essa água aqui mesmo, porque senão eu vou morrer. Então antes eu tomar água aqui, depois eu vejo como que eu faço pra curar. Aumentei 50 de hidratação. É insalubre. Não é suja, né? Menos beber, limpar-se. Pegar lama. Pegar lama? Como assim, cara? Pegar lama? Aí. Ah, telhado de lama. Para fazer fio de água de bambu, você precisa de 2 galhos longos, 1 tronco de bambu e 2 cordas, 2 carvão e 2 pedras. Ah, beleza. Obrigado. Vamos por partes. Olha lá, eu ganhei um pouquinho de energia, porque agora, bom, agora eu tenho água, tenho comida, tudo, tá beleza. Vamos lá. Esse aqui que eu tava cortando, né? Tá mal de vida, hein? Need to rest. Folha seca. Tudo que pegar de folha seca, puder pegar. Ah, esse aqui é bananeira. Beleza. Cadê aquela palmeira?
Possível que só tinha uma palmeira aqui, cara. Olha o que eu achei aqui. Aqui. Sei que eu tô mal, eu sei. É, bebe direto dela. Pegar água da cachoeira. Não tá lá. Não, mas... É. Porque não dá pra tomar água lá, né? Nadando. Não tem opção de tomar água nadando. Ou talvez daquele lado lá, ó. Se eu for lá, consiga tomar água direto da cachoeira, né? É isso que você quer dizer. Bom, pode ser. Vamos tentar. Cara, que tenso que tá esse jogo, hein? Olha aqui, uma folha de palmeira. Olha como de noite a gente tem uma visibilidade muito ruim. Então... que tiver de fazer assim, é interessante fazer de dia, à noite e dormir mesmo. Tirar pra dormir à noite, passar dormindo, que daí você não gasta tua energia, né? E aos poucos a gente vai aprendendo a jogar isso aqui. Tô curtindo muito, pessoal. O que vocês estão achando do jogo? Coloca aí. Coloca nos comentários aí o que vocês estão achando desse sobrevivência na selva amazônica. É realmente um Discovery Channel, é aquele seriado do Discovery, cara. Bem parecido. Por enquanto a gente não se deparou ainda com os perigos... com animais e tal, mas acredito que não vai demorar muito. É... preciso de mais uma folha aqui. Tá. Pegaram onde essas informações aí? Pegar na internet? Eu consigo levar duas folhas, peraí. Duas folhas? Consigo levar três folhas, cara. Legal. Vamos ver se eu consigo levar mais. Consigo levar quatro. Ah, não precisa ficar levando de uma por uma. Folha seca, beleza. Folha seca. Ah, show de bola, cara. Não precisa ficar levando de uma por uma. Vou levar as quatro já. Deixar aqui pra caso eu precise pra alguma outra coisa. Bacana, bacana. Cama de folhas. Aí, agora eu consigo dormir, né? Beleza. Já larguei aqui. Tá joia. Segurar para... não, não vou dormir agora, porque senão eu vou me ferrar. E aí, são 11 horas da manhã, eu preciso tomar água. Vou sair daqui. Ah, aqui, cara. Será que eu consigo fazer o fogo? Por quanto tempo demora esse fogo? Eu não vou fazer agora, vou deixar fazer depois. Tá, bora lá. Meu machadinho tá quase quebrando. Ai, cara. Já sei o que eu vou fazer. Vou fazer uma armadilha. Eu preciso de uma pedra grande. Lá, ó, coco. Caiu o coco aqui, cara. Caiu o coco. Tem um coqueiro do lado da minha cama. É óbvio que eu vou pegar esse coco aqui. Ah, que dúvida, né? Vou fazer uma armadilha. Pera aí, vou fazer uma armadilha pra cá. Uma armadilha aqui. Pra cima da casa aqui, eu vou fazer uma armadilha da casa. Pô, mais cogumelo. É, tô começando a gostar de jogo. Agora tô começando a ficar interessante. Fazer aqui uma armadilha. Aqui. Armadilha. Galho pequeno, pedra grande e corda. Fechou, é isso mesmo. Aqui, assim. Criar. Inserir pedra grande. Ai, que eu caí de novo, cara. Preciso ir lá pegar o coco. Você desmaiou. Eu acho que a terceira vez já era, cara. Terceira vez acho que eu morro. Vou colocar aqui. Inserir a corda, beleza. Já tá ali a armadilha? Armadilha. Tá, eu preciso colocar alguma coisa na armadilha?
O que é a isca da armadilha? Sanidade. Pera aí, acho que eu tô com os bichos em mim aqui. Ai, cara, é muita coisa pra fazer, cara. Olha aqui, ó, bicharada em mim. Sangue suga, cara. Além de tudo, tem isso. Ó, eu tenho que me lavar também. Outra perna aqui. Beleza. Vamos descer lá, vamos descer lá. Ó, um bichinho. Como vocês podem ver, essa zona aqui tá bem segura, então vamos ficar por aqui por enquanto. Salve, lendária dois tempos, meu amigo Jesse, tudo bem? Tô tentando sobreviver aqui, Jesse. Cadê os cocos? Cadê os cocos? Preciso do coco, cara. Recolher, expandir, recolher, destruir, não, recolher. Tá, cara, o que que eu faço? Como é que eu faço pra cortar esse coco aqui? Misturador de lama permite criar tijolos. Caixa de armazenamento. Cara, tá liberando muita coisa. Posso fazer parede. Porta de lama. Parede de celeiro. Cara, muita coisa dá pra fazer isso daqui, velho. Mas. Lá. Fornalha de carvão. De lama. Ai, agora já era. Acho que agora eu morri, cara. Não, cada vez que eu desmaio, ele baixa um pouquinho da minha vida ali. Como é que eu faço agora? Será que eu tenho que quebrar assim? Aí, ó. Coco. Pegar, expandir, confeccionar, pegar, beber. Beber. Não! Aqui, pariu. Comer. Expandir, pegar, não. Aqui, expandir, comer. Olha lá, galera. Mãos sujas. Aumentei parasita. Pariu, tem que ir lá me lavar. Se lavar aqui. Limpar-se. Aí, rapaz. Tô ficando. Tô aprendendo aqui, galera. Tô aprendendo. Aí, já se lavamos. Né? Já tamo lavadinho. Vamos ver como é que tá aqui. Se não tem nenhum bichinho em mim. Não tem sanguessuga. Opa, tem uma sanguessuga aqui, ó. Ah, esses bichos aqui são chatos, hein? Cogumelo. Vou comer cogumelo. Carboidrato, né? Aumenta a energia. Vou comer o que der pra comer aqui, cara. Como é que tá meus carboidratos? Vamos ver. Carboidratos. Tá baixo também, hein? Carboidrato é o amarelinho, né? Vou comer carboidrato, então. Vamos comer cogumelo. Aumenta 5 e aumenta 2 de energia. É pouco, mas... É. Lá. Beleza. Ah, cara, de novo escureceu, cara. Eu acho que eu vou aproveitar pra dormir agora. Vou só pegar esses cocos que estão aqui. Não tô chegando mais nada aqui, quase. Aqui é um coco só. Tem que ter mais coco aqui, não é possível. Pedra. Galho, galho, tô ligado, já tem bastante galho. Tá de mais coco, hein? Nossa, tô chegando nada, cara. Cadê? Pra onde que eu tô indo? Nossa, tô perdidaço aqui agora. Tá lá a água. Cadê minha cama? Aqui a cama. Preciso descansar. Ah, não, não é aqui a cama. Vamos aqui. Cama. Agora vamos dormir, galera. Que tenso sobreviver isso daqui, cara.
Velho, eu tô sem estamina, né? Aí ele fica caindo lá. Ai, como é que eu faço pra fazer um armazenador de água? Será que tem como? Chuveiro de lama. É, eu peguei um negócio de lama, né? Então. E só dá pra fazer chuveiro. God, I'm so hungry. God, I'm so hungry. Tô com muita sede. Ele falou que tá com muita fome agora. Vamos ver se aquele. Nossa armadilha funcionou aqui. Caramba, pra onde que tá a armadilha? Deve ser pra cá. Aqui tá até as pedras. Ela vai estar perto da. Por aqui ela tá, eu acho. Pra cima. Nossa, cara, onde que eu tô? Aqui, ó, tem uma fenda. Ela tá próximo da fenda, né? É fenda. Pra direita, talvez? Ai, que susto! Nossa, que susto que eu tomei agora aqui só do barulhinho da folha. Será que eu tô tenso ou não? Eita! Perdi a armadilha. Tô preso. Esse pegou porque eu precisava de uma isca, né? E eu não tinha isca. Só cogumelo, cara, que eu. Só cogumelo que eu tô comendo aqui. Eu preciso que fique dia. Logo. Pra eu poder procurar alimento. Ai, cara. Penso. Cogumelo, fonte de carboidrato, só isso que tem aqui. É, cogumelo desconhecido, que é o verdinho. Fonte de carboidrato também, o verdinho e o amarelinho dá pra comer, tranquilo. Pedra. Tá, conseguir ajuda, beleza. Até agora eu não consegui nem sobreviver aqui, calma aí. Vamos por partes. Ó, tô conseguindo ficar vivo. Quem dera sair daqui, né? Fogueira. Vou resumir com duas palavras. Parabéns. Valeu a todos. Aqui é estante de galho. Vamos fazer estante de galho aqui pra nós. Ui, quase caí. Eu lembro que eu tinha visto os cocos caindo por aqui, cara. Mas agora de noite não dá pra ver. Tigela de coco. Olha aí, rapaz. Pegar. Tentar fazer o fogo agora. Queria saber por que ele não tá fazendo. Agora foi. Ah, até que enfim. Foguinho. E agora, o que eu faço? Agora. A tocha, né? Isso, joga a tocha. Tem que fazer isso mesmo. Tem que jogar a tocha. Agora já consigo explorar. Ah, que susto. Boa, rapaz. Missão completa. Isso aí, conseguimos fazer alguma coisa. Olha isso aqui, cara, que perigoso. Olha isso, que perigoso. Não faça isso em casa, crianças. No início até você pegar a mãe é assim mesmo. É verdade, cara. Depois já vai... Eita, chovendo, né? Tá chovendo. É óbvio que essa tocha não ia aguentar muito tempo. Peraí. Isso aqui não é o folha de tabaco?
Eu acho que isso aqui é folha de tabaco, cara. Aqui folha de tabaco é com a pedrinha que pega, eu acho. Sanguessuga lá, sanguessuga. Porra, velho, sanguessuga não me deixa quieto, cara. Aí, rapá. Tô perdendo vida. Tô perdendo vida. Preciso descansar. E me perdi, cara. Preciso voltar lá. Preciso voltar na minha cama dormir. Cadê os cocos que caíram aqui, cara? Tenso, velho. Thirsty. Aí, dia. Tô com muita fome. Muita fome. Tô com bastante estamina, mas muita fome. Vamos pegar os cogumelinhos aqui, cara, que é o que me salva. Embaixo também tinha uns bisuzinhos. Aqui, ó, banana, cara. Banana, não acredito. Caraca, velho. Como é que eu não vi essa banana antes, cara? Quase morri. Vamos comer a banana aqui. 25 de carboidrato, cara. 50. Banana, show de bola. Agora sim, lá. Ganhei uma vida. Tá ligado o cogumelinho do Mario? Ganhei um cogumelinho agora. Caraca, que jogo, hein, galera. Que jogo de sobrevivência. Que é isso, cara? Que é isso? E agora, galera, que eu faço? Acho que vou ter que explorar, né? Eu tinha que levar mais itens, mais alimento pra eu poder explorar tranquilo, né? Eu acho, não sei. Pô, aqui dá pra pescar, né? Se desse pra gente pescar. Lá, ó, um peixão lá. O peixe. Será que tem pesca já? Cogumelo desconhecido. Três tipos de cogumelo. Ah, tem um cogumelo aqui que mata parasita, hein? Mata parasita. Esse cogumelo laranjadinho mata parasita. O amarelinho e o outro só com fonte de carboidrato. Então deu boa, porque eu tô com um parasita aqui. E tô com sono. Ih, já tô com sono, cara. Acabei de dormir, filho. Preciso beber, vamos lá. Ó, coqueiro. Deixa eu bater no coqueiro aqui. Não derruba, não? Não. Não derruba coqueiro. Porra, velho. Ver que tem mais coqueiro aqui. De galho. Oh no. You gotta be kidding me. Ah, vou fazer um galinho aqui, confeccionar, pedra. Falando, cara, que só chove nesse lugar. Impressionante.
Deixa quieto esse galho aqui, depois eu vejo. Esse tanto de galho, vamos primeiro. Insônia. Ai. Tinha cobra ali, cara. Ó. Tô escutando isso? Tem uma cobra pra lá não vou. Não é essa plantinha aqui? Achei que era ela. Ah, aqui, ó. Ele faz um... Vai lá, folhinha de molinéria. Vamos. Aí, peguei a molinéria. Preciso de alimento, cara. Se eu cair agora, já era, hein? Se eu cair agora, eu morro. Eu vou lá dormir. Não vou cair. Vou morrer. Ai, meu caralho. Cara, deixa eu ver se não tem alguma coisa pra comer. Olha os cogumelos. Come o cogumelinho. O mel deu uma injeçãozinha aqui pra eu aguentar mais um pouco. Cara, preciso chegar na cama, que tá ali na frente, ó. Ai, não. A cama tá aqui, Ah, não deu tempo. Não deu tempo, cara. A hora que tava carregando. Ai, cara. Então, cara, armadilha, mas eu precisava colocar uma isca na armadilha, eu não coloquei isca. Entendeu? Deixa eu inspecionar aqui meu corpo, porque isso aqui detona muito, cara. Olha aí, ó, falei? Esses bichos aqui detonam muito, cara, com a vida da gente. Tá louco, lugar pra ter sanguessuga, hein? O que a gente vai pegando o jeito do negócio. Calma aí. Ferramenta. Cadê? Broca. Folha. Aproveitar que tá seco. Ah, caramba. Vou dormir, que senão eu tô ferrado. Eu vou acordar e levar sorte de ter banana lá. Pra eu pegar aquelas bananas, comer e sair tentar achar água, cara. Senão eu tô ferrado. Olha lá minha vida. Levar sorte que tem a banana aqui, hein? Levei azar. Não tem. Aquele tronco que tinha aqui em cima tinha cogumelo, né? Cara, isso aqui é um ciclo muito difícil até você conseguir pegar. Descobrir bem o que você precisa no começo, entendeu? Você precisa... De início, buscar e tal. Agora eu já sei, né? Então a próxima vez que eu for jogar, eu já vou saber o que, que eu vou procurar de início, né? Água potável e cama. Água potável e cama. Primeira coisa que tem que fazer, cara. Tava de um coqueiro. Cá tem, mas aqui eu tinha escutado barulho de cobra aquela hora.
queira. Aí, ó, fruta desconhecida. Tem problema, vamos comer a fruta desconhecida mesmo. Isso aqui. Intoxicação alimentar. Sério que podia ser pior que isso? Acho que não podia ser pior não, né? Sanguessuga lá, tô com sanguessuga de novo. Tô com intoxicação alimentar agora. Vamos ver que planta que é essa. Agora eu consigo fazer uma lança de pedra. Lâmina de pedra, corda e galho longo. Beleza. Cadê? Aqui, fruta. Intoxicação alimentar. Fruta desconhecida. Flor. Ah, é uma flor. Nem sabia que era uma flor. Galho longo. Andar devagarzinho. Ah. Sanguessuga, eu tô me errando aqui. Como é que eu vou ver sanguessuga no escuro, né? Ó. Só vi porque pareceu uma mãozinha ali. Tenso, hein? Tenso. Lança no peixe, velho. Boa, rapaz. Que ideia maravilhosa. Barulho é esse? Barulho é esse, cara? Será que é minha insanidade que eu tô ficando meio louco? Pode ser, cara. Pode ser mesmo. Pode ser que eu tô ficando insano, vocês viram? Começou. Ah, velho. Que jogo, cara. O cara tá ficando louco agora. Eita, que susto. Olha um tatu. Ah, tatuzinho. Tá ferrado, tatuzinho. Coletar. Já era. Peguei o tatu, cara. Coisa nova, coisa nova. Esse tatu vai me salvar agora, hein? Esse tatu agora acho que vai me salvar, cara. Tô indo cada vez mais pra baixo aqui. Parece que tem água ali, ali também. Ó, ninho de pássaro. Isso aqui também vai fazer fogo, ó. Tudo ali, cara. Que susto. Cogumelo desconhecido. Ah, esse aqui não tem cara de que... What the fuck? Corre. Para com essa porra aí! Ah, que susto. É venenosa, cara. É fora que eu vou venenosa. O que eu vou fazer com a venenosa? Eu tô escutando passos. Vocês também estão escutando? Tá, coco. Ok.
colher o coco. Come, preciso tomar esse coco aqui, hein? Que susto, cara. O bicho tá ficando, o cara tá ficando louco mesmo. Aqui, ó. Beber. Expandir. Dori, né? Dorime. Coletar. Coletar o quê? Bacana, velho. Comer, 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 comer. Vamos comer, vamos comer. Vamos comer. Lá, gordura e carboidrato, galera. Ah, agora isso aqui. Eu preciso disso aqui, ó. Deterioração, 18 horas pra deteriorar, hein? Como é que eu faço? Eu preciso... ajudar esses bichos ainda tão... Reservatório de coco, cara. Posso fazer um reservatório de água com coco, um coco e corda. Aqui, ó. Acho que tem mais um coco aqui, não tem? Pedra. Tô ficando louco, cara. Olha aí, ó. As vozes. Muito louco isso, muito louco. Aqui, aqui, aqui. Ó, papagaio. Pegar. Coletar. Coletar esse papagaio aqui. Vamos ver o que dá pra pegar dele. Pena de pássaro. Isso aqui vai dar pra fazer carne crua, pena de pássaro. Caraca, velho. Tão botão progredindo, hein. Tem que dar uma explorada mesmo. Não dá pra ficar no mesmo lugar lá, não. Pedra grande, tá. Beleza. Agora eu preciso dormir, cara. Preciso dormir agora. Damn it. Que é isso? God, I'm thirsty. I can't. Ah, não vai dar tempo de eu fazer o negócio pra eu dormir. Vou desmaiar de novo, cara. Tá porra! Ah, já era, morri. Uma cobra me picou? Salve, meu amigo ZRJ! Acabei de ser picado por uma cobra, cara! Cara, que jogo de sobrevivência mais tenso, velho! Que jogo tenso, cara! Ei, cobra de novo! Cadê o cobra? Sai, sai! Eita! Cara, sério, tô perdidaço, velho! Onde que eu tô, cara? You're never gonna make it home. Perdidaço aqui, cara. Que isso? Eu cheguei. Que ferido, meu. O que aconteceu? Ai, cacete. Que é isso? Escorpião, velho. Vai, cara, bate. Já era, morri. Ao menos eu matei o escorpião. Tem alguma coisa pra comer, será? E carne? Carne crua. Já era, vou comer carne crua mesmo. De proteína. Escorpião, vou comer escorpião cru mesmo. Intoxicação alimentar. Escorpião cru não é bizu comer não, galera. Ai, caraca, velho. Carne do papagaio deve, pode ser a isca da armadilha. Boa. Tem que voltar pra lá, né, Atos? O que você acha? Tô me embrenhando aqui nessas pedras aqui. Vai ter um bicho aqui dentro, acertado. Eu vou sair daqui. Ih, já não sei como é que eu faço pra sair daqui agora. Ferrou. Já era, velho. Tô com parasita. Tô com intoxicação alimentar. Tô com parasita. Temperatura, não sei o que é. Deve ser febre. Ah, febre por causa da picada cobra, né? É, eu vou morrer mesmo. Tenho certeza. Folha de molinéria.
Pássaro, papapá, comida. Carne, carne do tatu tem aqui, cara. Vou comer essa carne do tatu aqui só pra eu aguentar mais um pouquinho. Tá, agora como é que faz pra voltar pra onde eu tava? Sabe qual que é o problema, cara? O problema é que ficou noite e eu não sei pra que lado que eu fui. Agora não sei que lado que eu volto. Já era, morri. Fiquei sem... sem vida agora. Já era. Morri. Quantos dias eu sobrevivi? Três. Três dias. Três dias. A primeira vez que eu joguei isso aqui eu sobrevivi zero. Sobrevivi um dia. Fique de olho no seu nível de sanidade, pois sua sanidade baixa pode causar alucinações mortais. Comida bem preparada pode aumentar seu nível de sanidade. Oh, os caras já estavam bem loucão já, velho. Pessoal, vou ficando por aqui. Já deu pra gente ter uma boa noção de como que é Green Hell. Na próxima livezinha eu quero fazer em live aí pra vocês acompanharem, tá? Próxima livezinha aí de Green Hell. É... a gente tenta bolar uma estratégia um pouco diferente, né? Tentar aí fazer algumas coisas diferentes. E vocês vão me ajudando aí e tal, vão me dando as dicas. Beleza? Coloca aí no comentário o que, que vocês acharam desse seriado aí de Green Hell, desse jogo, né? Que a gente vai fazer uma sériezinha aí da história dele. Eu, particularmente, achei muito bom. Muito bom mesmo. Tô bem animado pra continuar esse jogo. E coloca aí o que, que vocês acharam. Ao menos demorei mais pra morrer, né? Tava... tinha morrido, não tinha dado um dia. O problema é essa cobra, cara. Essa cobra aí. A primeira vez que eu joguei também, eu joguei a parte só de sobrevivência e a cobra que me ferrou. É isso aí. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Ativa o sininho das notificações, deixa o like e valeu. Obrigado pela presença de todos. Até a próxima. Fui, galera. Faleceu.
Se fodeu.